Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, nos proteger, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrar-nos de todo mal, hoje e sempre. Amém. É, pessoal, vamos iniciar mais uma semana, né? Pedir a Deus abençoe mais essa semana aí, que seja muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade. Graças a Deus, estamos terminando em mais um mês, né? O mês de abril está indo embora aí, chegando o mês de maio. Deus abençoe, que o mês de maio seja muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade, beleza, pessoal? E antes de começar a leitura bíblica, pessoal, eu queria agradecer primeiramente a Deus por tudo, segundo todos vocês, pelo apoio de vocês, pelo vocês estarem assistindo nosso trabalho, deixando like, comentando nos vídeos, se inscrevendo no nosso canal, tá, pessoal? Muito obrigado pelos apoios, por estar nos ajudando e escrevendo. Muito obrigado por estar participando dessas lives aí no canal Um Tempo para Deus, na segunda-feira às 20 horas e no sábado às 20 horas. Convido você que não está participando, participar conosco das lives, tá, pessoal? E convido você a se inscrever no canal CJVN, Venda Joel, Cleusa Hermelinda, Pedro de Jesus, Livro da Vida, Maria das Vitórias, Tirar um Tempo, todos os canais, Tirar um Tempo, todos os canais, beleza, pessoal? Se inscreva, deixa um comentário, o pessoal escrever de volta, beleza, pessoal? Então, muito obrigado pela participação de todos os nossos conteúdos. Lembrando todos aí que o nosso canal Tirar um Tempo para Deus está monetizado. Quem puder assistir os vídeos sem pular os anúncios, a gente agradece, tá, pessoal? Preso de oração, Deus de oração. Na nossa oração, vamos colocar as creches, as escolas, colocar o mundo todo em oração, beleza, pessoal? Então, Deus abençoe cada um grandemente. Vamos estar orando aí por todos. Então, a gente tem que estar colocando o mundo inteiro em oração, beleza, pessoal? A oração é a chave da vitória. Então, eu quero agradecer a todos também que estão ajudando o Venda Joel a terminar a casa de parte dele. A chave Pix é vendasjoel3@gmail.com, beleza, pessoal? Então, a chave Pix é vendasjoel3@gmail.com. A chave Pix é e-mail no banco. Quem puder ajudar, qualquer conta será bem-vindo. Deus abençoe cada um, já ajudou, e Deus abençoe cada um que foi ajudar. Não tem quantia especificada. Qualquer conta que Deus tocar no seu coração, você vai doar. Pouco com Deus é muito, muito sem Deus não é nada, beleza, pessoal? Então, muito obrigado por tudo. E quero também agradecer a todos que esperam aí o Tirar um Tempo para Deus, Maria das Vitórias, e o Pedro de Jesus, o Livro da Vida, e no trabalho de vocês aos domingos, tá, pessoal? Vocês se inscrevem na segunda-feira, na terça-feira, no começo de semana, no meio da semana, a gente volta lá aos domingos, se inscreve, deixa cartinha e tudo mais. Então, a gente vai lá só aos domingos, mas a gente assiste o trabalho se completo, deixa o like e comentar nos vídeos, beleza? Então, muito obrigado pela participação, Deus abençoe cada um, vamos na fé que se anunciando. E eu quero agradecer a todos vocês que estão inscritos no canal. Quem não for inscrito, se inscreva, dê seu like, dê seu comentário, ative o sininho de notificação, dê seu pedido de oração se precisar. E compartilhe o vídeo com familiares e amigos, beleza, pessoal? Nós temos também, pessoal, é o Valeu Demais. Se você puder comprar o Valeu Demais, a gente agradece pela oportunidade que você está nos dando aqui na plataforma, beleza? A gente não quer fama, não quer nada. Mas o Valeu Demais é mais uma forma de você comprar o Valeu Demais. E lá aparece que você comprou o Valeu Demais e a plataforma vai estar nos apoiando mais para a gente estar treinando. Trazendo vídeo de qualidade para vocês, conteúdo de qualidade, beleza, pessoal? Então, obrigado por tudo, Deus abençoe a cada um e que todos tenham uma ótima semana e que o nosso mês de maio e todos os dias, todos os meses, seja muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade, beleza, pessoal? Então, eu convido você a ler a Bíblia conosco. A leitura bíblica de hoje, Apocalipse de João, capítulo 2, do versículo 18 ao versículo 29, na página 263 na Bíblia, beleza, pessoal? Carta à igreja em Tiatira. Ao anjo da igreja em Tiatira, escreve estas coisas: diz o Filho de Deus, que tem os olhos como chama de fogo e os pés semelhante ao bronze polido. Conheço as tuas obras, o teu amor, a tua fé, o teu serviço, a tua perseverança e as tuas últimas obras, mais numerosas do que as primeiras. Tenho, porém, contra ti o tolerares que essa mulher, Jezabel, que a si mesma se declara profetisa, não somente ensine, mas ainda seduz os meus servos a praticarem a prostituição e a comer coisas sacrificadas aos ídolos. Dê-lhe tempo para que se arrependesse, ela, todavia, não quer arrepender-se da sua prostituição. Eis que a prostro de cama, bem como em grande tribulação os que com ela adulteram, caso não se arrependam das obras que ela incita. Matarei os seus filhos e todas as igrejas conhecerão que eu sou aquele que sonda mente e corações, e vos darei a cada um segundo as vossas obras. Digo, todavia,
a vós outros, os demais de Tiatira, a tanto quantos não têm essa doutrina e que não conheceram, como eles dizem, as coisas profundas de Satanás, outra carga não jogarei sobre vós. Tão somente conservai o que tendes, até que eu venha. Ao vencedor que guardar até o fim as minhas obras, eu lhe darei autoridade sobre as nações. E com cetro de ferro as regerá e as reduzirá a pedaços, como se fosse objeto de barro. Assim como também eu recebi de meu pai. Dá-lhe ainda a estrela da manhã. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.